Fala pessoal, mais um combo Classic 20 V2 saindo. Esse aqui é do nosso amigo Ismael Lisboa. Ismael tá aí, placa 0327 e 0326. Sua fonte aqui também já está em testes, 0322. Vamos sentar o aço aqui no seu amplificador. Estou utilizando um transformador de 24024, o recomendado para essa placa aqui e para o seu Classic 20 é um de 28028, 6 amperes, tá? Estou usando aqui porque eu só estou com esse no momento para fazer os testes da sua placa. Vai apresentar uma potência reduzida devido ao transformador, mas o amplificador está com uma qualidade bem legal, tá? Então vamos fazer aqui o teste inicialmente de forma de onda. Teste com kHz senoidal. Ceifamento. Você vê que tem a simetria perfeita. Esse trêmulo aí, gente, é o transformador que é da fonte, que é pequeno. E eu estou operando os Classic 20 aqui em 4 ohms, tá? 2 em 4 ohms. Então vamos fazer aqui agora a onda triangular. Perfeita, simétrica. Ok? Então o amplificador está com uma resposta boa. Vamos ver onda quadrada. Onda quadrada para a gente avaliar. Também que está com tempo de subida e descida bom. Esse amplificador ele é bom em toda a faixa, tá? Só se destaca aí pelo segundos e quartos harmônicos, que é um som muito próximo ao som da válvula. E traz para você uma qualidade sonora muito boa. Esse maior som amplificador está joiado. Eu estou botando aqui a forma de onda dele senoidal para a gente fazer um sweepzinho. Isso aqui é um sweep, os 2 canais operando, tá? Você vê que a perda é mínima. Então nós estamos já em 9 kHz, 15. Começou a ter uma perda natural devido aos filtros de entrada. Então tá aí, sweep de alta frequência. O amplificador, gente, é plano. Ele vai até 150 kHz aí tranquilamente. Uma resposta de frequência boa. Uma relação de sinal ruído boa. Vai um manual completo, viu, Ismael, para você fazer sua ligação. Na sua fonte, eu não estou ligando a fonte menor, tá? Porque eu não estou usando ela. Se você for usar, você vai precisar de um transformador com dois, deixa eu virar aqui, com 2 secundários, tá? Um secundário de 28028 e o outro de 12012. Você vai ver todo o esquema de ligação da fonte. Então, você tem essa fonte maior que eu estou usando agora, a fonte de 12 amperes, tá? Cada diodo desse aqui é de 6. Então eu tenho aí 12 amperes. Tem a outra ponte retificadora com os diodos menores, que tem 1 ampere no máximo, mas aqui, devido ao tamanho do dissipador, né, que é o dissipador natural do regulador, ele vai até 300 miliamperes. Mas se botar o dissipador aí, vai até 1 ampere com toda certeza. Conexão é feita através do conector KRE, tanto no amplificador, né, nos dois. Então aqui você tem o positivo do seu lado esquerdo, o GND da malha de entrada de sinal, o GND da fonte, a saída de áudio, o amarelo, e o azul, o "-B". Ok? Já está regulado. Eu vou botar o lacre no trimpó. A corrente de repouso já está ajustada para 25 miliamperes, ok? E eu creio que você vai gostar muito desse amplificador, tá?
Tem a parte dos transistores originais. Então você vai adorar a sonoridade dos Classic 20. Então mais um cliente aí, gente. Se você não tem o seu, quer entrar no primeiro amplificador high-end top, tá aí, o Classic 20. Então combo até o dia 8 de abril agora. Você vai na nossa loja lá e faz a compra, tá? Só estamos vendendo através da loja, que lá você calcula o frete fica mais em conta. E você pode dividir no seu cartão, pode pagar em Pix, pode pagar em cartão, né, de crédito convencional, com uma parcela, pode fazer o boleto bancário, enfim, uma infinidade de formas de pagamento para facilitar a sua vida e você ter seu Classic 20 em mãos, tá? Então faça aí como o nosso amigo Ismael, arrematou o seu amplificador, agora ele vai curtir um som de primeira qualidade. E agora a gente vai ouvir um sonzinho aqui no amplificador do Ismael. Valeu, pessoal, aguardem aí a gente botar uma música de caprichada aqui. E aí, pessoal, um teste de áudio aí do amplificador do Ismael. Som de qualidade. O amplificador está joiado, tá, Ismael, saindo os seus amplificadores. Eu espero que você goste. Qualquer dúvida, entre em contato comigo pelo luisconz@powertronic.com.br. Obrigado pela sua compra e espero que você fique satisfeito com seus amplificadores. Combo Classic 20, pessoal, vale a pena você ter em mãos aí um excelente amplificador. Realmente som perfeito, muita dedicação para ter um resultado absoluto. Beleza, pessoal? Um abraço.